Melhor contratação do ano. Tem volta do Gabriel. E da Thaís. Gustavo, boa noite. Tudo bem com vocês? Eu vim só agradecer em nome de vocês, a The House, sim ou não? Terminar o ano com a sensação de que a gente é parceiro de fato, cara, é muito legal. Tem duas coisas que o Leonardo sempre fala: fala a verdade e faz o que é certo. E nesse ponto eu acho que a gente nunca deixou a peteca cair. Pra mim é um orgulho ter parceiros como vocês no dia a dia. Aprendo todo dia com vocês, negociando, trabalhando e me divertindo. Porque acho que quando a gente faz o que a gente gosta, não é trabalho, né? É lazer.